bem com vocês? E hoje eu tô aqui pra fazer slime. E meu nome é Serena. E vamos começar falando os ingredientes pra vocês. Aqui é cola, espuma de barbear e água boricada, carbonato de sódio, corante azul e verde e glitter. E vamos aqui começar fazendo. E a primeira coisa que a pessoa tem que botar é cola. Pronto. Pronto, gente. Aí agora a gente vai botar. Deixa eu colocar aqui. Agora a gente vai botar o corante. E eu vou usar o corante azul. No outro dia eu fiz o corante verde. E vamos misturar. Eu quero misturar, gente, com um azul bem forte. Azul. Pronto, já coloquei. Agora eu vou mexer. Eu não quero tão focando assim. Vamos mexer. Vamos colocar. Pronto, gente, já coloquei. Agora eu vou misturar. Eita, gente. Uau! Eu quero assim, olha. Ó, tá tão forte assim, não. Porque esse aqui tá claro, que tá mostrando que é claro. E aí, vocês viram? Agora estamos misturando. E o último. Pronto, gente, senão vai acabar. Aí, vamos botar, vamos mexer. Eita, gente, acho que eu fiz uma besteira. Mas vamos continuar. E agora o que a gente faz mesmo é isso? Agora é glitter. Eita, gente. Vamos botar o glitter, eu quero bem brilhante. Pronto, gente, vamos misturar. Misturar, misturar. Ui. Vou botar assim, senão não vai acabar. Pronto, gente. Agora já tá bom. Vamos misturar. E agora vamos botar isso. Eu não tenho certeza, gente. Vamos misturar. Sabia, gente, quando eu fiz slime? Não sei se é isso. Agora vamos botar espuma. Tem que botar. Seu filho tá lá, ó, na caixa, lá.
Gente, vocês só podem fazer isso com seu papai e com sua mamãe. E eu já tenho 5 anos, eu já sei fazer slime, eu só sou um pouquinho adulto, só um pouquinho. Aí meu pai tá aqui gravando, aí por isso que eu tô aqui com meu pai. Então. Pronto, gente, porque já tá bom. Esse aqui vai sair no ponto. Que no outro dia ontem eu fiz um verde, aí saiu do ponto. E já tá bom, né? Vou misturar. E agora vamos pra próxima coisa. Agora aqui, mas primeiro a gente tem que misturar ainda. Porque senão a slime vai ficar ruim. E como tá ruim, aí tá bem brilhoso, né? Parece, aqui tá sujo, mas tá bem brilhoso. Agora vamos botar... Tem que botar por um pouquinho, ó. Já tá bom. Água boicada agora. Tem que mexer rápido, senão vai sair do ponto, não é, pai? Porque eu já sei fazer slime. Então eu assisti fazer slime. Ai, gente, eu tô muito cansada de fazer. Mais água boicada. Vamos mexer até ficar durinho. Gente, mas ainda vou fazer também uma slime mais uma vez. Tem que botar quando mesmo vai água boicada até dar o ponto, entenderam? Mas sabia que depois da cola é a espuma? Mas também pode ser assim, sabia, gente? Mas temos que mexer rápido, senão vai sair no ponto. Tô botando por pouquinho, sabe? Pra não botar muito e exagerar, aí não fica ruim. Pronto, né, gente? Acho que já tá bom. Rebelei tudo. Eu acho que é pra botar mais. Olha, o slime tá ruim. Mexe com os pés. E agora vamos fazer a mágica. Tchau, gente. Espero vocês. Mas ainda não acabou o vídeo, não. Vira a posição. Já saindo do pote. Olha como tá bem brilhoso. Gente, com isso tem que precisar a ajuda do seu papai e da sua mamãe. Mas como? Eu vou chamar minha mãe pra ver como tá minha slime e ela vai estar aqui do meu lado. Ô mãe! Agora, gente, eu vou botar na mão. Ui! Ui, que nojo, gente! Que nojo! Ai, gente, eu acho que não deu certo. Tá ruim demais. Mas vamos continuar a mexer, que não acabou. Eita, gente. Devagarinho, assim. Tá azul forte, mas não tá tão forte. Peraí. Ó, gente, como ficou a slime, ficou muito boa. Espero que vocês tenham gostado. E se inscrevam no canal. Tchau, beijinhos. Até o próximo vídeo.
Vai!